Boa noite, um jogo emocionante, um jogo de tirar o fôlego, como diz o mestre Fiore Gilhote, aguenta coração. Corinthians e Cruzeiro fizeram hoje no Morumbi uma partida digna de final de campeonato do mundo. Campeonato brasileiro privilegiado. A partida foi disputada centímetro a centímetro em campo e as duas equipes estão de parabéns. E olha, tem mais, na quarta-feira o Morumbi vai pegar fogo, apesar de ser num dia de semana, às 16h, isso é um outro assunto que a gente discute daqui a pouco, mas realmente duas equipes de altíssimo nível numa final digna de um dos maiores campeonatos brasileiros dos últimos anos, ou talvez o maior deles todos. Boa noite, Juca Kfouri, eu não sei se eu estou otimista demais, você também concorda com isso? Sem dúvida nenhuma, foi um grande jogo pelo futebol mostrado dentro de campo. Eu acho que mais uma vez o placar ficou certo, esse 1-1, ninguém merecia ganhar pelo jogo de futebol que os dois times disputaram. O Cruzeiro até para mim ligeiramente superior, é um time infernal esse time do Cruzeiro. Agora, do ponto de vista da legalidade, a única coisa que eu tenho que dizer é grampearam o Corinthians, aproveitando aí o novo patrocinador alvinegro. Grampearam o Corinthians, o juiz veio de Brasília, o pessoal lá de Brasília está acostumado com essa coisa de grampo, o Corinthians foi brutalmente prejudicado. Eu acho que no domingo passado o Corinthians já tinha sido prejudicado com a não marcação do pênalti do Edilson, mas disse aqui, volto a dizer, um pênalti que é perfeitamente compreensível que um árbitro não marque, principalmente num jogo de gramado encharcado como foi aquele. Hoje não. Hoje o impedimento, a anulação do gol do Rincón é uma coisa escandalosa. Eu não diria que de má fé, porque poderia até dizer que no primeiro lance que o Didi perde um gol feito com a saída do Dida, se o Bandeira tivesse de má fé, dada a posição duvidosa do Didi, ele teria interrompido o lance ali, né? Mas ele claramente não viu o Valdo, porque é daquelas coisas que assim, é tão escandalosa que quem quer roubar não deixa. Ele não faz, porque aí ele sabe que sai preso do estádio. Ele não viu o Valdo à altura da pequena área, né? Pois o tirateima da Globo mostrou 3 metros de diferença entre Rincón, Didi e o Valdo. Claro, estava ali o Dida debaixo do gol. Então, um gol legalíssimo do Corinthians. E aí, evidentemente, o torcedor do Corinthians tem toda a razão de estar chateado, de estar chorando, porque, a bem da verdade, se o Corinthians tivesse tido o pênalti ao seu favor no Mineirão e convertido, como costuma fazer o Marcelinho, e hoje não tivesse esse gol anulado, ou seja, se a gente somasse esses 2 gols que foram tirados do Corinthians, o Corinthians já seria campeão. É claro que você pode dizer que o Corinthians podia ter feito 1-0 àquela altura e o Cruzeiro passado a jogar como jogou depois que tomou 1-0 do Marcelinho hoje e jogando o Corinthians para dentro do seu campo, uma blitz cruzeirense, né? O técnico do Cruzeiro foi muito feliz ao Leverkusen, ao pôr o Caio e o Marcelo Ramos, mudou o jogo completamente. Então, e com riscos, né? Com porque risco, ele deixou correndo, o espaço para contra-ataque e ele apostou todo o risco. Correndo todo o risco, né? Mas, no pão-pão, queijo-queijo, hoje o Corinthians tem toda a razão de reclamar. É aquilo que a gente sempre diz, quer dizer, do mesmo jeito que o Didi perdeu um gol feito, o Bandeira também tem o direito de errar. Só que aí, evidentemente, a diferença está na coisa escandalosa, né, como nós vamos poder ver, e você já deve ter visto diversas vezes, no gol anulado do Corinthians, foi a única coisa a, de certa maneira, empanar uma partida de futebol realmente brilhante feita por Corinthians e Cruzeiro. E nós temos convidados importantíssimos hoje e convidados ligados às duas equipes, além de um que é de todas as equipes, né, que é o nosso querido Oscar, que é tempo que a gente não recebeu o Oscarzão aqui, infelizmente. Ele está de volta para falar com a gente. Mas, Eduardo Amorim, boa noite, prazer em recebê-lo aqui. Você que é tão ligado aos dois, né? Você tem história do Corinthians, tem história no Cruzeiro. Como é que você fica num momento desse de decisão? Dá para torcer para alguém, Eduardo? Boa noite, prazer em receber aqui. Boa noite, claro, boa noite a todos vocês da mesa. Realmente, agora, torço pela razão, né? Coração, eu acho que tá... Eu joguei 11 anos no Cruzeiro, joguei 7 no Corinthians. Então, duas equipes, né, espetacular em termos de formação de equipe, diferenciado em termos técnico, Cruzeiro mais de técnica, o Corinthians mais de garra. Então, graças a Deus, vencer essas duas equipes. E vamos agora, né, torcer para
um grande jogo nessa final. Você considera que realmente o Corinthians tem sido prejudicado pela arbitragem? Você diria que está mais ou menos, a coisa não tem uma tanta diferença quanto o jogo que colocou? No geral, o Cruzeiro também foi prejudicado durante o campeonato também, nas arbitragens, Corinthians também. Então, houve sempre esses erros, mas num jogo como esse, como o Juca disse, foi um lance inadmissível o erro da arbitragem, então poderia levar o jogo para outra maneira. Então, são coisas que acontecem dentro do Campeonato Brasileiro, vem acontecendo, e vamos torcer que nesse último jogo, né, saia tudo direitinho, tenhamos um grande jogo. Eu queria só ver quem, agora eu quero saber quem é o árbitro desse jogo. Sinceramente, tá difícil. Boa noite, Vladimir, uma satisfação recebê-lo aqui. A exemplo do Eduardo, você também viveu os dois lados. Só que você tem tanto a marca do Corinthians que muita gente nem lembra. Pra ser muito sincero com você, nem eu lembrava que você jogou no Cruzeiro. Boa noite, Vladimir. Prazer te receber aqui. Boa noite, Flávio. Boa noite, Juca, Oscar, Eduardo. Realmente é um prazer estar aqui com vocês. Eu joguei 16 anos e meio no Corinthians, né? E joguei um ano somente no Cruzeiro. Tive a felicidade de jogar no Cruzeiro também, que é uma grande equipe, como disse o Edu. Mas a minha história toda, sem dúvida, foi ligada ao Corinthians. Aliás, hoje eu fui de azul no Morumbi e fui obrigado a tirar a camisa. Ah, né? Eu vi muita gente assim. Colocar a camisa do preto e branco e eu coloquei, não, sabe, numa boa. Você insistiu, você tá de azul de novo. Não, mas eu vim do estádio dele. Ah, era essa camisa. Eu vi muita gente fazendo isso, mas numa boa. Falei, cara, você vem torcer por Corinthians, vem de azul, tira a camisa. Muita gente. E passou pela cabeça, porque na verdade a gente coloca uma roupa, claro, sabe, que tá. O que se sente bem mesmo, né? Então, lógico. Nem passou pela cabeça. Gostou do jogo? Mas gostei, como disse o Juca. Foi um jogo muito bom, um jogo equilibrado. O Corinthians, no primeiro tempo, realmente mandou no jogo, teve as ações melhores em campo, e no segundo tempo, aliás, no segundo tempo deu espaço para o Cruzeiro, né? O Cruzeiro veio com a condição de encurralar o Corinthians no seu campo e quase complica a partida. Legal, vamos falar muito dessa decisão. Boa noite, Oscar. Você também vivendo uma decisão, tá tão emocionante, nossa, quanto essa, Oscar? Boa, nossa, eu ganhei muito, Flávio. Você tava lá no Morumbi. Nossa, foi um negócio, cara. Ganharam no último segundo. No último segundo, o jogo perdido. Cada vez mais eu acredito em Deus, porque parece coisa divina isso. Jogo perdido, 20 segundos para acabar, a gente perdendo de 4 pontos, viramos o jogo no último segundo, a bola viajando, e acabou, caiu a bola, cara. Uma coisa assim, muito difícil, coração vem aqui, ó. Só quem viveu essas coisas aí pode saber que emoção que foi isso aí. Você tem um jogo perdido, logo em seguida você ganha. E vocês têm essas imagens? Tem que passar a melhor imagem da semana. Porque isso a gente costuma falar da NBA. Pô, a NBA que é puta jogada. E acontece aqui. Nossos jovens precisam ver isso. Isso aí precisava passar bastante para o pessoal saber que existem esses craques aí. Paulinho Vilas Boas no último segundo. Votação, já tá influenciando a votação. Porque tá aí. Tá aí, velho. Então vamos votar. Flávio, falar isso.